realista, honrosa, e ele nunca desista de seus sonhos, ele nunca desista de seus alunos, de seus amigos, e que isso seja mais um passo na caminhada dele. Hoje, em nome do mestre, em nome da Federação Amazonas do Brasil, gostaria de entregar a faixa preta para Gustavo. Entonces,
Una vez más, solamente quiero agradecer, continuemos con esto, divulguemos nuestra arte, que es tan bonita, es tan preciosa. Y nada más, seguir adelante. Un fuerte aplauso a todos. Amén. ¡Oh!